Arigato! Como é que estamos? Graças, moço. Olha, ainda bem. Está tudo. Ainda bem que as câmeras não apanham o bafo. Moço, eu estive a comer a cebola, moço. Estou aqui com um bafo de cão. Cebola frita. Cão com cebola. Ia, moço, que a puta de... Deixa lá, ó. Não interessa. O que interessa é que vimos aqui da Loma, num Corsa. Por acaso já andava para filmar uns Corsazitas, mas não coincidiu e tal, e apareceu aqui este aqui do meu amigo João. Um gajo tem que chamar de amigo, conhecido para aí há 5 minutos, para mandar aquela grande pinta, estás a perceber? O meu amigo João tem aqui um Corsa XSI Joy 2016 válvulas. GSI Joy. Ah, GSI Joy. XSI é PSA. Ah, é? Vamos cortar isto? Cortamos isto? Ah, é. Não cortamos nada. Isto basicamente a base dela... da presença do nosso colega. De quem? Outro João. Não, este gajo está sempre a aparecer, este gajo aparece mais nos vídeos do que eu. Ah, é? É, ui, está sempre, até às vezes anda a filmar, o gajo vem atrás de mim de moto para aparecer, vê só a cena. A base dele, João, a base dele é um Joy. É o 1400 Joy, só que... é um Joy já de injeção, já é dos últimos. Tem umas diferenças, já é dos últimos. O carro já é mais reforçado em si do que os a carburador. Mas acaba por escachar na mesma. Sim, sim. Mas segundo os engenheiros, isto é mais reforçado. É, segundo eles dizem, é. A nível de interior, é assim de origem? Trocaste alguma coisa? Não, exemplo? Tem bancos do Corsa B Sport. De interior praticamente não tem nada original. Ah é? Mesmo o quadrante e essas coisas? O quadrante é original, o tabuleiro não, o tabuleiro é preto. Sai na versão GSI, os normais é tudo cinzento, os bancos Corsa B Sport, como eu falei, as quartelas estofadas, o teto estofado. O carro pintadinho. Foi todo pintado, todo restaurado, há volta de 2 anos. Puseste os kits GSI, não é? GSI, sim. Eu já o comprei assim, como ele está pintado, com os kits, já o comprei assim, sim. Pronto. E depois? O antigo dono é que foi, como é que eu ia dizer, a opção dele... criar como se fosse um GSI, mas o carro é um Joy. E depois, optaste então por trocar a mecânica? Sim. E espetaste-lhe aqui um 2016 válvulas, mas como vocês podem ver, ele não gasta distribuidor, já é por bobina. Já é de bobina. Já é o Motronic 2.8, para quem conhece. Digamos que a eletrónica deste motor já é considerado o 2.8, enquanto o outro é um 2.5. A nível de por exemplo, de motor, fizeste alguma coisa, mantiveste original? O motor está praticamente original, a única coisa é uma puxada a dar e tem a borboleta alargada a 68 mm. A nível de eletrónica está original? Está tudo original. Portanto isto pelo menos 150 cavalitos deve ter? Sim. Tira-se mais qualquer coisa, devido ao carro ser mais leve. Mas daqueles 150 cavalos bravos? Sim, pode dizer que sim. Travões? Travões tenho 256 mm, sai no Calibra à frente. Ah, e este motor é do Calibra? É igual, mas é de um Astra GSI. Qual é a diferença? É o tal distribuidor? Também há Calibra assim com placa, mas sai mais no GSI. Mas é igual, é Calibra, Astra GSI, os motores são iguais. Peço desculpa ter interrompido, meu filho. Vamos lá aos travões. Travões tenho à frente do Opel Calibra, 256 mm ventilado. Atrás tenho discos atrás? Discos aplicados, foram aplicados de um bolo 440. Sei qual. É 236 discos maciços, 236 mil litros. Trava ou a branda fixe? Trava bem. Trava bem? Em relação a eles originais, trava bem. E a linha de escape, isso é original? Está tudo original do carro, a linha de escape é de 45 mm, tem panela a meio ainda, panela atrás final, tudo original. Pronto, basicamente é isso, não é? Sim, mas isto anda ou nem por isso? Acho que sim, a gente vai ver. E qual é a caixa que está? Tens? Porque tu acho que também trocaste a caixa, não foi? Sim, a caixa, a gente como quer este motor a ser mais rápido, não usa a caixa original, porque as caixas originais por norma são muito longas. Eu então meti uma F13, que é uma caixa dos Corsas normais, do 1500 diesel, 1700 diesel. Tenho uma F13 longa, mas com rapor curto. Que faz uma ponta fixe. Faz uma boa ponta. Eu até vos posso deixar aqui uma imagem do que ele me mandou. Com uma caixa curta aqui, o carro fica curto mais. 200, 210, o carro esgota a quinta. Com esta velocidade, o carro dá muito mais, não se torna tão rápido a sair, mas tem melhorias depois. A suspensão disto, porque o carro está... A suspensão tem colovers João. João? Sim. Olha que o carro está a porreira, se não ia dizer que era João. Há certos carros que as pessoas reclamam que são fracos, e eu nos Corsas não tenho que dizer, o carro é confortável, segura-se bem, e é uma suspensão boa. Sim. E jantes? Esta jantes é de carro? É do Astra GSI também, saíram do mesmo carro que saiu o motor. Está com pneu 185/45, é um pneu bom. Olha só a última pergunta, eu venho aqui para vir à missa ou como é que é? Autobanos aqui, nada? Já aqui. Então bota da gás. É só falar dele. Olha, é que se tu fizeres assim, puf, logo na autobahn. Vai para lá, pronto. Oh, mano. Então olha, está lá aqui os dedos para esta câmara. Mas ele trava por aí. A quinta por acaso entra bem, nestes carros não costuma entrar, é mesmo aquele jeitinho. Aqui? É. Sim, sim. É mesmo aquele jeito, ao ouvir de quarta direita. Tu ouvis de quarta, encaixa logo para a direita e ela anda certinho. É uma coisa que não é fácil de afinar, porque este motor para ser montado aqui, ele bate na longarina. E o motor tem que ser corrido mais à esquerda, tem que se rasgar os apoios e correr o motor mais para o lado. E então o seletor... Foste tu que fizeste isto tudo? Sim, fui eu que montei tudo. E o seletor então não fica na posição original e é sempre mais complicado. É já aqui. Já começa aqui. Aqui é tipo o mesmo autobahn. Ao contrário. Esse vidro é um quadro lento. Vamos dar gás nisto? Força. Vamos embora. Isto aqui, a curva é larga, pode ser a homem? Pode ser. Simbora logo. Sacode, moço! Como a descer, ele fala sempre. Jesus, mas olha onde é que metemos o ponteiro? Também há retas que ele dá mais. Jesus, nem vale a pena puxar mais. Agora se quiseres, se quiseres sais aqui e fazes para cá. Mas se quiseres tem mais. Já chega. Eu não vi onde é que ele foi. Tens aqui muita resta. Onde é 3 km abaixo, ele passa daí. E ele tem que ele vai logo cheio. Olha, ele faz 7 e quanto? Não sei bem. Jesus! Deixa aí que ele corta cá em baixo. Mas sais aqui e fazes para cá igual. Jesus! Parece que tem curvas também. Estes motores são bons em altas, e estes motores em baixas não são muito famosos, mas em altas eles são bons. Opa, vocês não têm noção, mas isto tem... Olha, isto trava bem, estava muito a fixe. Não é por nada, mas puseste aqui um óleo no manómetro, que escorrega de uma maneira. Mas deixei quarta até lá abaixo, que a quarta vai até lá abaixo. Mas o que é que perca primeiro? Se é as rotações, se é a velocidade? Moça, isto é para outubro! Olha o carro! Jesus! Homem, não é tão fixe. E ficas pequenino, não ficas grande. E eu Olha, a caixa entra de um... Já apanhaste o jeito à caixa? Sabes como é que é? Eu acho que ela tem bastante folga. Não. Passados para as outras. Com um gajo que tem Volkswagen, esta caixa está nova. Está nova, meu. Quando endireitares, calca de segunda, de terceira. Guarda, podes ir deixar lá abaixo. Ele passa, chega, aqui estás a ver aquele W. Fecha-me aí o vidro, se faz favor. Aquele W123, diz aí. Quarta ele chega aí, mais ou menos. Deixa ir à vontade. Segundo, terceiro. Que rapidez de casa. Isto está com uma vitamina, menino, Jesus. Não sei como vai ser. Quarta. Aqui também tem algumas curvas, mas ele encosta lá ali. Eu não sei, mas este carrinho aqui desmonta muitos danos. Olha, e eu calco e ele tem logo resposta, velho. Eu acho que isto tem um turbo a esconder. Vamos às 4 faixas, é por aqui, não é? Pronto, segue Lisboa, vamos às 4 faixas. A subir, mano, ele desmontou o quadrado da mesma, a subir, a descer. Ele em altas a subir, a descer, o carro é igual, praticamente igual. Isto é um carro lá. Isto anda, agora trava, aqui. Vira, segura-se. Esquece, mano, sacode. Então. Está sempre agora. Controlas as curvas, podes ir sempre. Deixa a quarta aí. Ele depois não perde tão de quinta. Olha lá o que é que vais fazer. Mano, tu quando espetas aqui, tá? Estás a meter a quarta novamente. Ele está com um salto para a frente. Olha, ela aqui até lá abaixo, ele encosta. Filha da puta de carro, moço! Olha para este lado! Malta, muito bom mesmo, muito bom. Muito bom, Deus me livre. Malta, esqueçam, isto está espetacular, está espetacular. Espero que tenham curtido. Isto andar aqui no México com um carro português é do caralho. É do caralho, é longe. Foda-se. João, tens aqui grande carro mesmo. Malta, um abraço, fiquem bem. Um gajo é doido. Um gajo é doido. Está muito fixe, cara. Mas a nível de curvar e o caralho. Está altamente, mano. Olha, já é um gajo daqui com... Eu nunca fiz aquelas curvas que fizeste a entrar aqui para os 4 faixas daquela velocidade, eu não era capaz de fazer. Ah, eu faço. Eu porrei a cueca. Olha, mesmo sentindo confiança nos carros, mesmo sentindo confiança, não sou capaz de abusar assim. Eu senti um carro já estou à vontade, faço, mas... É por aqui por baixo, não é? Sim. Esquece, o carro é mesmo fixe. E o carro desmontou o quadrante do um gajo do caralho.